Gente, tá tudo bem, é sério. Uma hora todo mundo morre, né? Como eu queria ser você. É o quê? Ah, é. E todo o meu plano de 6 anos até agora pra fugir com meus... dois amigos, foi tudo em vão? Ah, quebra a perna. Você tá achando que isso aqui é teatro, doente? Pensa comigo. Se eles gostam da nossa carne bem passada, é só a gente prejudicar ela. Que aí ninguém vai virar encomenda até ter se recuperado. E a gente pode fazer isso de várias maneiras saudáveis. Como quebrando uma perna ou um braço. Se todo mundo tiver quebrado, ninguém vai virar papinha de tranca-porta. Vídeo completo no canal do Matoso. Vai lá assistir. Vai, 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 vai. She's a lady and I'm a just a boy. Eu acho que eu consigo fazer melhor, calma. She's a lady and I'm a just a boy. She's a lady and I'm a just a boy. She's a lady and I'm a just a boy. Ah, essa música é boa. Tem 2 versões. Tem a primeira que é she's a lady and I'm a just a boy. E tem outra, eu não lembro a letra direito, mas eu não sei se eu vou falar certo também, mas é assim. He's a lordy and I'm a just a girl. Oh, a boy. Miau. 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 Vem me dar um abraço, porra! Abraço é coisa de viado. Eu sou viado, porra! Abraço é coisa de hétero. Porra! Eu vou continuar te provocando. E o que, Emma? Vem na maldade com vontade, chega e encosta em mim. Eu já quero e você sabe que eu gosto assim. Fala com Dan-han. Que Dan-han? Dan-han, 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 Dan-han. Apaixonada por você. E o Norman também. Meu amigo, né, Normanzinho? Ele acha você um gato. Gostoso. Meu Deus. I'm not afraid to die.
Gente, nós estamos aqui em Limoeiro e a chinela da Emma torou. Ai, que ódio. Mas ela não quer que ninguém saiba. A chinela da Emma torou! A chinela! Torou! Meu Deus! Rodou. Eita, só tem viada aqui. Menino! Pai, vem cá, filho! All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, 'cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need. Gente, todo casal de duas pessoas LGBT consiste da pessoa fofinha e da pessoa trevosa. A pessoa trevosinha, ela é séria com a vida, amarga com a vida, mas com a pessoa que ela ama, ela é boiolinha. Lá do outro lado, a gente tem a pessoa fofa, que é fofa com todo mundo. Mas com a trevosinha, ela tem aquele je ne sais quoi, ela faz uma boiolice.